Olá, boa noite. Você já deve ter ficado preso em algum congestionamento na BR-116. Este é apenas um exemplo dos problemas que a infraestrutura insuficiente do país causa para as empresas e para a população. E este é também o tema da última reportagem sobre os desafios do governo da presidente Dilma Rousseff. A precária infraestrutura é um entrave para o crescimento do país e eleva o preço dos produtos, pois os modais rodoviário, portuário e aéreo não acompanharam o crescimento da demanda da produção do país. Todos sofrem com a precária infraestrutura que temos hoje. Questão portuária para escoar os nossos produtos, o custo de levar um produto até o porto, tudo isso está embutido no que chamamos de custo Brasil e que acaba com a nossa competitividade lá fora. Então, realmente, obras de infraestrutura do nosso país, elas são necessárias porque elas encarecem muito o nosso produto. Os engarrafamentos na BR-116 não causam apenas perda de tempo, eles também representam perda de dinheiro. Segundo estudo encomendado pelo Grupo de Trabalho de Logística da Agenda 2020, a cada hora de tráfego parado entre o trecho Porto Alegre-Novo Hamburgo representa uma perda de R$ 2.600.000. Um problema financeiro, porque tu tem um gasto a mais, e tu tem um problema de tempo, que é atraso, né, de produção, de entrega de produto. E quando eu falo atraso, não significa que tu não levaste na data que tu combinaste. É que tu já programaste com mais tempo do que seria necessário se tu tivesse uma infraestrutura adequada para isso. Na última década, o volume de carga movimentada nos portos brasileiros aumentou 75% e a perspectiva é ultrapassar 1 bilhão de toneladas em 2014. Segundo pesquisa de 2008 encomendada pela CNI, mais de 49% dos empresários apontam a infraestrutura portuária como a mais deficiente entre as etapas pós-produtivas. Estudos do IPEA mostram que o país precisa investir mais de R$ 80 bilhões nos portos. Mas o Brasil, de 2002 a 2009, o investimento público nos portos saltou de 150 milhões para R$ 1 bilhão e 800 milhões. Hoje nós temos algumas condições de estrutura portuária, né, que realmente são problemáticas, como o calado de alguns portos brasileiros. Se fossem maiores, comportariam a chegada de navios maiores, né, com capacidade para até 10 mil containers de 20 pés, os chamados TEUs, né? Mas hoje, devido ao calado reduzido em alguns portos, a capacidade máxima é de 4 mil containers por navio. Isso é, consequentemente, um aumento de custo de operação. O navio ele tem problemas de atracação, operação de navio. Nos aeroportos, a situação não é muito diferente. Conforme estudo encomendado pelo BNDES, a projeção de movimento nas duas próximas décadas, nos 67 aeroportos do país, é passar de 130 milhões para 310 milhões de passageiros. Desde 2003, o setor cresceu em média 10%. Para esta consultora de viagens, o problema não está só nos aeroportos. Infraestrutura hoteleira, restaurantes, segurança. Tanto segurança policial, no sentido do turista ter segurança aqui, tanto na segurança de médica também, né? E os aeroportos são, dentro desse quadro, um dos itens a mais, que realmente, do jeito que estão, não vai ter condições de abrigar esse movimento todo aí e as exigências do turista que vem para cá. Mas a infraestrutura não é precária somente na área da logística. O saneamento básico é questão de saúde pública e de meio ambiente. E de acordo com a especialista do BID, este é o principal problema na infraestrutura do país. A falta de saneamento é um problema de saúde pública, um problema que afeta, que aumenta as desigualdades sociais, porque afeta principalmente a população pobre. Quando você vai identificar a deficiência de saneamento do país, ela está nas franjas das grandes cidades e na região rural, em cidades muito pequenas. Então, eu acho que esse é um desafio importante para o país. Um país não pode se considerar desenvolvido sem vencer esse desafio. Se você quiser rever algumas das reportagens da série dos Desafios de Dilma, basta acessar a nossa página no YouTube e digitar no campo Pesquisa Desafios de Dilma.